Olá, estamos de volta com o Repórter NBR e as notícias do governo federal. E vamos ao Palácio do Planalto, onde está o repórter Ney Pereira, que tem mais informações sobre a liberação de recursos para o ensino médio em tempo integral. Olá, Ney, é com você? Carol, bom dia a todos. Pois é, Carol, vamos começar dando a agenda do presidente Michel Temer. Ele recebe agora às 10 horas da manhã aqui no Palácio do Planalto o líder da Igreja Internacional da Graça de Deus, Romildo Ribeiro Soares, conhecido por Missionário RR R. Soares. Ao meio dia, o presidente tem uma audiência com o prefeito de São José do Rio Preto, no interior de São Paulo, Edinho Araújo. E às três da tarde, ele recebe a senadora Rose de Freitas do PMDB do Espírito Santo. E daqui a pouco às 11 horas, então, o presidente participa da cerimônia de liberação de recursos para o ensino médio de tempo integral. Esse evento vai acontecer aqui no Salão Leste do Palácio do Planalto. O programa de fomento às escolas de ensino médio em tempo integral foi lançado pelo Ministério da Educação em 2016. Além das disciplinas tradicionais, as escolas selecionadas passam a ofertar aulas como de judô, robótica, teatro e artes, por exemplo. A maioria dessas escolas selecionadas está em regiões de alto e médio índice de pobreza. A TVNBR transmite essa cerimônia ao vivo, então daqui a pouco, a partir das 11 da manhã. Carol, é com você. Obrigada, Ney, pelas informações. Os resultados do Exame Nacional do Ensino Médio, Enem 2017, serão divulgados amanhã, às 11 horas da manhã. A consulta deve ser feita na página do participante na internet. Será necessário informar o CPF e a senha cadastrada na inscrição. Para aqueles que esqueceram a senha, o Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, Anísio Teixeira, o INEP, orienta a entrar na página do participante para recuperar o acesso. No mesmo horário da liberação dos resultados do Enem, está prevista uma entrevista. Vista coletiva com o ministro da Educação. O Ministério da Saúde atualizou os casos de febre amarela registrados no país e garantiu que não vai faltar vacina para imunizar a população. Os detalhes com o repórter Pablo Mundim. O boletim epidemiológico do governo mostra que no período entre julho de 2017 e o dia 14 desse mês. 470 casos foram notificados em todo o Brasil. Destes, 35 foram confirmados e 20 pessoas morreram. A região Sudeste foi a que registrou o maior número de notificações. Em São Paulo foram 223, Minas Gerais registrou 64. E no Rio de Janeiro, oito notificações. E para combater o aumento de incidência da doença registrada nos estados de São Paulo, Rio de Janeiro e Bahia, o governo adotou medidas estratégicas, como a intensificação de vacinação e o fracionamento de doses. Segundo o Ministério da Saúde, as estratégias estão de acordo com as recomendações da Organização Mundial da Saúde, que nesta semana publicou nota em que orienta viajantes internacionais quanto aos cuidados com a febre amarela. Principalmente nas regiões com o maior número de casos. O ministro da Saúde interino, Antônio Nadir, disse que apenas este mês já foram repassadas 8, ,8 milhões e 800 mil doses da vacina aos estados de todo o país e garantiu que o Brasil tem estoque suficiente de vacinas para imunizar toda a população. Temos um estoque estratégico suficiente de vacinas já produzidas para garantir a vacinação se houver necessidade. De toda a população brasileira adotando o fracionamento das doses, e também porque este número de produção garantirá, além desses estados onde o fracionamento já está sendo adotado, o abastecimento de todos os demais estados onde a vacina da febre amarela já está na rotina. O Ministério da Saúde também anunciou que o Estado de São Paulo vai ampliar e antecipar a campanha de vacinação contra a febre amarela para o dia 29 de janeiro, com doses fracionadas. A campanha vai até o dia 17 de fevereiro e pretende imunizar mais de 8 milhões de pessoas em 54 municípios. A antecipação da campanha de vacinação para o dia 29 até o dia 17 de fevereiro pelo Estado de São Paulo. Foi sugerida e proposta pelo Estado, acatada pelo Ministério, e se os dois Estados também propuserem este início, o Ministério da Saúde terá a obrigatoriedade de dar suporte de fornecimento de vacina e seringas em quantidade suficiente para atender e garantir. Este período vacinal. De acordo com o governo, estudos realizados pela Fiocruz garantem que as doses fracionadas protegem a pessoa por oito anos, já a dose padrão tem eficácia por toda a vida. O Ministério da Saúde também informou que até agora o Brasil só tem registros de casos da febre amarela silvestre. Mesmo assim, vai reforçar o combate à febre amarela urbana, que é transmitida pelo Aedes aegypti melhorar a qualidade da alimentação dos empregados para promover a saúde e prevenir as doenças profissionais. Esse é o objetivo do Programa de Alimentação ao Trabalhador, criado em 1976, o PAT oferece incentivos fiscais e tributários às empresas que concedem o benefício. Na porta do restaurante a é indicação. Aqui o vale-refeição é aceito. Uma comodidade a mais. O Vale é um benefício que faz parte do Programa de Alimentação do Trabalhador, o PAT. Cerca de 60% das empresas que participam do programa usam esse tipo de cartão. É o caso desta empresa de tecnologia em Brasília. Aqui, os 27 funcionários recebem todo mês o benefício. A gente coloca é, no cartão o valor total que o, é, o funcionário pode, tem, pode gastar, né? E também é, para o controle dele, tanto dele quanto da empresa também. Então é, os funcionários daqui, os nossos colaboradores gostam. Então por isso a gente optou pelo Vale Alimentação no cartão. No programa, a empresa também pode preparar as refeições sob a orientação de um nutricionista ou contratar estabelecimentos especializados em fornecer a comida. Outra opção é oferecer cestas de alimentos para os funcionários. O trabalhador ganha na produtividade e no acesso a uma alimentação balanceada, e a empresa ganha em benefícios fiscais. As vantagens são a isenção de encargos sociais, né, como o FGTS, e encargos previdenciários, né, como o, as contribuições previdenciárias relacionadas às parcelas salariais. E para as empresas que são optantes pela tributação no lucro real. Essas empresas ainda têm o um benefício de receber um desconto, né, uma isenção no imposto de renda de até 4%. Dados do Ministério do Trabalho apontam que hoje, no Brasil, mais de 20 milhões de empregados são beneficiados pelo programa. Tem prioridade os trabalhadores que ganham até 5 salários mínimos, mas quem tem uma renda maior também pode receber o benefício. E não é preciso ser uma grande empresa para participar do programa de alimentação do trabalhador. As pequenas e microempresas também podem participar, basta ter apenas um funcionário trabalhando. Qualquer empresa pode fazer adesão desde que ela tenha um número né, de empregados ou a partir de um empregado ela já pode fazer adesão. É um importante benefício que as empresas oferecem para os seus empregados. Para aderir ao programa o empresário deve acessar o site trabalhogovbr PAT. Depois basta clicar na aba Pate Online e preencher os dados da empresa. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube. Toda a programação também está na página da NBR na internet. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.